Nesse teste caseiro, estou usando essa lâmpada cristal, que é de 42 watts por 127. Eu tentei usar aquelas de LED, ela não funciona. Essa aqui é o mais correto, teste caseiro. Esse é o esquema do teste caseiro. Aqui tem um plug macho, aqui é a tomada na parede. É só encaixar o plug na parede. Aqui tem dois fios, aqui tem dois fios. Aqui o fio liga no bocal e tem uma lâmpada. E aqui duas pontinhas. Aqui que vai encaixar no relé para fazer o. Veja bem, pessoal, a tomada conectada na energia. Conectou uma ponta do fio no buraquinho que tem no relé e a outra, se conectado as duas, a lâmpada acender, é sinal que o relé está bom. Se colocar as duas pontinhas de fio aqui dentro do relé e não acender a lâmpada, quer dizer que então que está queimado o relé. Veja bem, pessoal, esse aqui é o relé que está queimado, está conectado aqui, ó, nos dois buraquinhos do relé, vendo o fio e tem a lâmpada e o fio está ligado na tomada. Vejam bem, os dois fios está conectado aqui no buraquinho do relé, não acende, a lâmpada não acende. Agora vejam, se eu triscar aqui, ó, a lâmpada acende. Olha, ó. Lâmpada acende. Agora vamos testar o outro relé. Esse relé aqui está bom, pessoal. Vejam bem, ó. Colocou o fiozinho aqui dentro. Ó. Fiozinho está aqui dentro. Este aqui está queimado. Esse aqui é novo. Vejam como ele está bom. É só triscar. Olha, já acende a lâmpada. Então, tá passando corrente aqui nesses. Ó, tá passando corrente. Então, esses dois buraquinhos aqui, ó, é só inserir as duas pontinhas de fio aqui dentro. Se tiver passando corrente daqui para cá, quer dizer que está bom. Como esse aqui não tá passando corrente, está queimado. Esse aqui, ó, triscou só a pontinha e já acende a lâmpada de teste. Então, esse marronzinho aqui está bom, esse preto está queimado. Sempre que for trocar, procura comprar sempre o original. Só se na geladeira for esse relé, usa esse relé. Agora, se for desse, usa desse. Esse aqui é um teste caseiro. Se você não tem prática, não tem paciência, não utilize. Chama um técnico.